depois de muitos anos juntos, com o relacionamento quase no fim, para tentar salvar o casamento, o rapaz chamou a esposa e falou assim: que tal fazer de conta que está tudo bem? Nem precisa dizer que me ama, é só representar. Às vezes é melhor mentir. Às vezes é melhor fingir. Tentar fazer alguma coisa pra não ver nosso sonho sonhado, sofrido e quase realizado, assim tão de repente desmoronar. É impossível dizer que acabou, se existem momentos felizes. Não existe um casal perfeito que bata no peito, que possa jogar, que possa jurar, que não tiveram crises. É impossível dizer que acabou, se existem momentos felizes. Não existe um casal perfeito que bata no peito, que possa jogar, que possa jurar, que não tiveram crises.